Como é que você analisa essa última informação, essa última pesquisa? E como é que você fez essa análise aí? Eu achei interessante, né? Aquele que estava anti-Bolsonaro, o antipetista que virou bolsonarista, agora virou petista, virou bolsonarista. Explica essa história aí, Sakamoto. É, então, aconteceu aquilo que de certa forma já era esperado, né, Fabiola? A gente estava, o pessoal estava decretando muito cedo a morte do presidente da República, e eu não sabia da onde. Quando o presidente tem a máquina do governo podendo gastar dinheiro, como é o caso da PEC da compra dos votos, liberar auxílio, liberar isso, liberar aquilo, baixar a gasolina na força, né? Mesmo que isso cause um problema à economia, e ao mesmo tempo tem uma máquina de ódio, uma máquina de visibilidade nas redes sociais muito bem azeitada e muito competente, é claro que isso ia gerar impacto no curto prazo. E aí, no momento da campanha eleitoral. E aí tivemos o seguinte: vamos lembrar, São Paulo é um estado que o antipetismo sempre foi muito forte, né? Teve eleição para prefeito, com o Haddad, com a Marta, com a Erundina, mas de uma maneira geral, São Paulo nunca conseguiu vencer, o estado de São Paulo nunca conseguiu dar uma vitória para o PT. O que acontece nesse momento é que uma parte daquele antipetismo, que estava envergonhado, até conversei com o Felipe Nunes, o diretor da Quest, para escrever esse texto, e o Felipe falou: olha, aquele pessoal que tinha votado no Bolsonaro, aquele antipetismo, que abraçou o Bolsonaro, né, naquele momento da disputa contra o Haddad, que depois ficou envergonhado, porque teve pandemia, teve situação da economia, teve as bobagens que o presidente fala, os ataques à democracia, eles saem, ficam esperando uma terceira via se formar, né, nacionalmente, a terceira via não se formou, o que que esse pessoal faz? Volta para Bolsonaro, ou seja, o bom filho a casa torna, né? Os filhos pródigos do bolsonarismo estão voltando para perto de Jair Bolsonaro. Tanto é que a intenção de voto de Lula mais ou menos permaneceu estável. O que está subindo consistentemente é a intenção de voto em Bolsonaro. E aí, reforçando aquele quadro de polarização que a gente conhece, que a gente já vem falando aqui, que é uma eleição extremamente polarizada. Agora, é claro que tem alguns outros fatores no meio também, nos dados que eu trouxe. A Quest reafirma a expectativa entre os mais pobres do pagamento do auxílio emergencial de R$ 600, né? Nacionalmente, você tem 18 milhões de famílias, que foi de 400 para 600, agora no, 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 na terça-feira, dia 9, quando começou o pagamento. Teve 2 milhões de famílias que passaram a receber e antes não recebiam. E aí o que aconteceu é que, entre julho e agosto, Lula variou entre 54% e 51% no estado de São Paulo entre quem recebeu o Auxílio Brasil, e Bolsonaro foi de 20% a 29%. Entre quem ganha até dois salários mínimos, Bolsonaro foi de 21% a 28%, enquanto Lula ficou oscilando mais ou menos estava, ou seja, entre os mais pobres, por conta exatamente dessa expectativa do auxílio, já começa a ter essa força. E ao mesmo tempo, entre os evangélicos, né? O Lula mantém a vitória entre os católicos, entre os evangélicos, o Bolsonaro está na frente e continua avançando. O pessoal coloca, só para terminar, muita gente coloca como importância a questão do discurso evangélico da Michelle, eu não nego, eu acho que tem uma importância, mas o fator determinante desta eleição é a economia, é como o povão vai votar, se vai votar acreditando que Bolsonaro pode melhorar a vida deles, ou se vai votar pela memória dos tempos de picanha e churrasco, como o ex-presidente Lula diz, na época que ele era presidente.